Gamma is the name of this wavelength. UV is ultraviolet light. Humans cannot see ultraviolet light. Why? Some animals can see it, some aliens can see it. Infrared too, we cannot see it. Some animals can see infrared. But cats and snakes. $5 of trading stocks. So it holds it in place. Structure, of course. Alright. Then pull it down here. Okay, help me. Help me. One, two, three, go! Hi, honey. Você escolheu o que? O Wizard e o Jerry? O que você escolheu? O que você escolheu? Eu fiz o Scribble. O que você fez? Scribble. Qual cor você quer? Oh, que legal, hein? O que você está fazendo, hein? Vamos dar um yellow cape. You like that, honey? Mm-hmm. And yellow socks, because he's silly. What letter are you going mine? Whoa, very gorgeous. Em português, ó. Posiciona a parte do...
Tá escaneando, tá escaneando, tá escaneando. Remove a página. Aqui, ó. Agora remove a página de economia e tal. Não! Fingers. Dois dedos, tá? Move. Aqui, ó. Detectado. Vamos em português. Você selecione um fundo. Aqui, ó. Você coloca aqui esse fundo. Esse primeiro aqui. Tem! Pode mover aqui? Yeah!